Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, para o canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura, ainda não sei o tema. Mas será forte. Star Tarot e Metatron, tá? É, os passarinhos cantando ao fundo, tanto quanto bucólico, me lembra Love is Bigger, do U2, que termina a música, quem escutar até o finalzinho, termina com os passarinhos cantando, é muito bonitinho. E diz que os passarinhos, eles têm um efeito curativo, passarinhos, Emicida, porque os passarinhos, eles só cantam quando não tem predador. Se tem predador, eles ficam quietinhos. Ah, sei lá, deve ter uma mensagem aqui, oculta, eu escutei. Olha, Yellow Coldplay. Oito de pau, julgamento e Yellow, alegria. Fiquei rouca, família. Família, família. Ah, o arco-íris aqui. Tem pessoas que vão ter 20 de agosto. Pessoas que vão ter. Ixi, 20 de agosto. Ó, e o 20. Não, 26. 26 de agosto, 31 de agosto. Pessoas que vão ter boas notícias. Wishlist, perdinho. Vamos ver aqui. Para atendimentos. alvoreponserdavida@gmail.com. Esse alvorecer é com S, tá? Deixe seu like, curta, compartilhe, se inscreva no canal novo, dedicado aí aos signos, tá? Signos, é uma constelação de signos com C e Y. Rede Copas. Saiu na leitura do Clube de Membros. Assinem o Clube de Membros, pessoal. Vocês me ajudam, incentivo o canal. Vocês têm leitura exclusiva toda terça-feira. Um valor super baixinho, não dá nem R$ 10, tá? Tem outros valores também de assinatura para quem quer ter a leitura antecipada. Mas vocês ajudam o canal aqui, né? Porque o acesso de vocês é gratuito. Quando vocês curtem, compartilham, comentam, vocês geram monetização, traz um incentivo aqui pro canal, mas quando vocês assinam, vocês participam mais diretamente, tá ok? Agora tá me vindo o Wokon no YouTube. Família. Família saiu de novo. Mãe Terra, Terra, planeta, água e prioridades. Infinity Guru Joshi. Baby, Virgin, e ao fundo, Bicão é seja um farol. Tá, poucas cartas. Resposta Skank, mas um tanto quanto contundentes, eu escutei. Será que aqui vocês vão ver tudo? Bom. Vamos lá. Um 9 de paus, um 4 de ouros, um rei de copas, um 8 de ouros, um as de paus, uma torre, um eremita, uma imperatriz. Ao fundo, pajem de espadas, farol, brilhe, família, ciclos da vida, Circle of Life, Elton John, é a música do Rei Leão. Mãe Maria, eita, veio na de lambuja. Mãe Terra, ancorando e dando suporte, prioridades, construindo blocos para a vida, estruturas para a vida, evolução, nascendo para o novo. Aqui é o seguinte, gente. Tem alguém aqui, você, a outra pessoa, vocês dois, vocês têm que adequar, né? Muito cansado, tá? Doeu meu dedão, esse é o dedo de Vênus, tá? Tem alguém aqui. Tem videogame, normalmente aqui é o enter, né? Computador também. Tem alguém que tá cansado de ficar dando enter numa situação que não tá andando, que não tá acontecendo, tá? No amor, tá? Então tem alguém aqui muito cansado, tá? Mas esse cansaço todo teve a ver com o processo de equilíbrio, ó, o lobo bom, lobo mau. O lobo preto, lobo branco, o sol e a lua. Aqui teve um processo todo de
empoderamento para comunicações equilibradas nas relações. Relações familiares, profissionais e amorosas, tá? Só que tem alguém que está apegado, quatro de ouros, a esse cansaço. Escutei. Ah, não, é aqui. Birthing to New. Que louca. Tá? Então, a mensagem é desapegar disso daqui e nascer para o novo, tá? Dentro do contexto que você tá, você consegue visualizar os cisnes, o barquinho, Jobim, Vinícius de Moraes, tá? Isso pode ser mais forte para um rei de copas, tá? Para alguém que doeu minha garganta, teve que se trabalhar muito e que o universo estava trabalhando nessa pessoa, as mãos do universo e a local de play estava trabalhando nessa pessoa, tá? Essa pessoa nesse período pode ter ficado só de stalker, só observando ali, tá? Mas essa pessoa vai tomar essa iniciativa do As de Paus. Olha aqui, ó, o que que vai virar esse As de Paus. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E tá cheio de raio aqui, tá cheio de thunder. Aqui eu tô vendo espermatozoide, inclusive, gente do céu. Aqui tem uma energia de criação. O As de Paus tem uma conotação sexual, inclusive. Aqui tem o despertar da Kundalini, o despertar da energia sexual, tá? Tanto amor guardado tanto tempo. Todo esse amor guardado tanto tempo vem dar uma torre aqui nesse eremita, 16 de setembro, setembro de 2016. E aqui agora é um programa que tinha, né? Aqui e agora, quem dá essa torre não é o eremita que vai tomar a torre. Tá? É o eremita que vai dar a torre, vai ser dada uma torre no eremita, tá? Essa pessoa vai ter a iniciativa de dar a torre e vai dar a torre para essa imperatriz aqui, tá? Deixa eu de cigarro. Refrão de um bolero. Ó, o cisne aqui, ó. Aqui, o movimento que essa pessoa vai fazer pode assustar a imperatriz da história, tá? E aqui, ó, o que que eu tô pegando? Normalmente são as mulheres que assistem as leituras, né? Você, mulher, tem uma leitura de um portal de transformação? Tem. Pode já estar esperando esse Thunder, essa torre, faz tempo. Só que o que vai acontecer é inimaginável para você, tá? Porque eu vejo que essa pessoa, ela teve uma iluminação, ela teve uma clareza, tá? E essa pessoa, ela quer ancorar, adivinha o quê, Lulu Santos? Essa pessoa quer ancorar com você, um relacionamento sólido, verdadeiro. Essa pessoa quer construir a vida com você. Não quer só escrever, ela quer construir. Da base pro topo. Né, a história de construir a casa na pedra, não na areia. E aqui, tá, pessoal, tem a ver com família, tá? Aqui, somewhere only know, estou ficando velho e aqui são pessoas que estão com uma maturidade. Isso pode ter a ver com idade? Pode. Nem sempre tem. Tem gente com 50 anos que parece que tem 10. Tem gente com 20 que parece que tem 50. Mas aqui essa pessoa, ela teve alguma clareza sobre no que ela quer construir a vida dela, sabe? É uma pessoa que tá com uma conexão familiar muito forte, tá? E a Imperatriz é a carta da mãe e tá bem em cima da carta do bebezinho aqui. Para muitas pessoas isso tem a ver com formação de família, em ter bebês em si, tá? Inclusive, o desejo sexual dessa pessoa por você pode estar muito forte, tá? Muito forte mesmo. E olha que interessante, parece que no ventre dela, da Imperatriz, tem justamente essa imagem
do As de Paus. É uma estrela aqui chegando para essa imperatriz, né? Que é a coruja. E uma lua, tendo a lua para ela. Esse movimento dessa pessoa, desse homem, desse rei de copas aqui, vai mexer muito com as emoções dessa mulher, tá? Da história. É isso, gente. Não tem muito o que dizer aqui, não. Tá a lenha, Zé Cabaleiro. Beijinhos, até o próximo vídeo.